Aqui é o seguinte, aqui nós estamos no viveiro de mudas aqui da Secretaria Municipal de Agricultura. E meio ambiente, claro. E aqui eu estou com o secretário Hélio Pereira, que vai nos falar a respeito do limão para enxertia. Fala a respeito desse limão aí, secretário. Olha, a base da Citricultura Nacional é quase toda feita em cima do limão cravo. Que é aquele ali, né? É exatamente esse aqui. Nós temos aqui uma faixa de 1000 mudas, para quando ele chegar no ponto, a gente fazer enxertia de laranja, de tangerina, de lima. Dos cítricos normalmente são feitos por esse aqui. Agora estou crescendo e vou engrossar agora, fica na grossura de um dedo, e aí daí está no ponto de a gente fazer enxertia. Essa enxertia vai ser feita aqui mesmo, no viveiro? Aqui mesmo, nós vamos treinar os meninos aí, dizer como é que faz, né? E vamos fazer por aqui mesmo. E posteriormente ser doada para a população? Ser doada para a população, né? Agora, secretário, vamos falar um pouco a respeito desse plantio por estaqueamento, como é que é? Bom, a estaquia é um processo de reprodução, né? Que geralmente a gente faz com siriguela, umbu, cajá, mas tem também a possibilidade de se fazer estaquia em cítrus, de tangerina, laranja, lima, qualquer cítrus. Então nós estamos aqui, essas estacas aqui são de umbu verdadeiro. Então, o que a gente fez? A gente tem 2 enraizadores, né? O ácido indolbutírico e o forte enraizador. Colocamos os 2, estamos aguardando aí para ver se vão enraizar ou não. Mas aqui já dá para ver, secretário? Já está brotando. Já está brotando aí, né? Tem aí, tem aqui também, ó. Já está brotando aqui, né? Daqui um dia nós vamos tirar esse saquinho plástico. Esse saquinho plástico, para quê? Qual a função dele? É deixar úmido aqui. Ver que ele está todo... Sim, suado. Suado. Tá. Para não se ressecar a estaca. Então, esse é o processo que a gente faz por estaquia aqui. E também para ser doado para a população. Tudo aqui é para ser doado. Tudo. Agora eu vou mostrar para vocês aqui algumas espécies que tem já à disposição aqui no viveiro para ser doada. Ó, aqui é o seguinte, é ipê branco. Olha só que lindo que tá aqui, ó. Ipê branco, ou seja, o pau d'arco branco. Tá aqui, ó, aqui já tá tudo feito. Os plantios, tudo direitinho, aqui já tá nascendo. Essa aqui é do quê? Essa aqui é de sapucaia. Tá?